Espero que o Fenrir tenha dormido. Talvez ele coma quando a gente chegar em casa. Ele está bem doente, Atreus. Eu sei, mas ele estava um pouco melhor ontem. Antes de piorar. Se continuar comendo, eu não vou desistir dele. Ouviu isso? Ouvi. É ela? É ela. A proteção não fica longe. De novo não. Prepare-se! Falk! Ela não ia desistir tão fácil, né? Ela nunca desiste. Fique atento. A gente tem que fugir dela! Estou tentando! Lá em cima! O que ela tá... Cuidado! As árvores, elas estão caindo! Essa foi por pouco. Tá dando a volta de novo! Atreus! Eu não quero lutar com você! Tô espalhando aqui! Peguei você! Segure firme! O círculo de proteção está perto! Ah, não! Freya, não somos seus inimigos! Passamos pela proteção. Conseguimos. Vamos para casa. Speck, Svana, vamos. Desculpa por não ter conseguido atirar. Eu não queria que atirasse. Eu ainda espero que ela pare. Você salvou a vida dela. Matei o filho dela. Não tem como esquecer isso. É,